Sejam bem-vindos, faíscas de luz. Vamos cantar junto, sentir e vibrar junto, embalados pelo som das flores. Vamos potencializar a nossa energia, abrindo nosso coração em sintonia com a fonte maior de luz e amor. Hoje nós vamos sintonizar com a frequência da rosa branca. Vamos trazer purificação, limpeza, paz, paz para o corpo, paz para o coração, paz na alma. Vamos purificar as energias densas, tóxicas, deletérias. Vamos abrir um portal de conexão com a paz infinita e imensurável de Deus. Vamos vibrar mais alto, reconhecendo em nós o potencial divino de cura, manifestação, realização, transcendência. E através da frequência da rosa branca, vamos aliviando as tensões. Vamos trabalhando partícula por partícula o alívio do estresse, da ansiedade. Gota por gota vamos dissolvendo tristezas e possível depressão. Vamos clareando e iluminando com a luz branca. Vamos trazendo paz, serenidade, potência e suavidade através da rosa branca. Peço que vocês nesse momento inspirem. Vamos nos concentrando nessa energia. Yasu Sumayala Kunta Andiyaish. Isanama Andaya Lara Shusoso Sunyara. Pedindo a toda a egrégora rosas de luz que nos ampare, pedindo aos anjos, arcanjos, as fadas, mestres e seres de luz, que estejam conosco nesse momento, derramando sobre nós as bênçãos dos céus, em frequências puras e cristalinas, das rosas de luz. Hoje aqui em especial vamos ativar a frequência da rosa branca no nosso campo de energia. Ai ai Aná, ai ai Teshi, ai ai Yonora. Ai ai Aná, ai ai Teshi, ai ai Yonora.
Teshi, ai, ai, Yonora. Repitam comigo. Ai, ai, Ana, ai, ai, Teshi, ai, ai, Yonora. Inspira, solta o ar. Mais uma vez, inspire profundamente e solta bem devagar. Ai, ai, Ana, ai, ai, Teshi, ai, ai, Yonora. Intencionando a purificação, limpeza, renovação em cada parte do seu corpo. Anatasosoma Ardana Ityamo Ora Itaishi Samoa Yara Susomiani Andayara Taratanayai Shosoyanama Ataye Yuam Takana Andara Shosomya Yunom Anaara Tokortanaye Oraish I Mawawasam Takyayanara Toyate Shiandorush Shiama Anaya Iteana Arai. Ativando as frequências da rosa branca. Que a rosa branca possa ser o bálsamo de que nós precisamos nesse momento. Purificando, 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 aliviando as tensões, o estresse, todo estado mental de conturbação, toda a sensação de tristeza, todos os sintomas de depressão, limpando o ambiente externo da sua casa, limpando o seu lar sagrado da alma, do coração. E a namorati nanarite ashosena. E a na asanti ando am na varianti ayaish. Ai, ai, Ana, repitam comigo. Ai, ai, Teshi. Ai, ai, Yonora. Vamos passar para as frequências sonoras e eu convido você a repetir esse mantra de luz, intencionando a atuação de toda a energia, potência e suavidade, poder de pura transformação da rosa branca. Ai, ai, Ana. Ai, ai, Ana. Ai, ai, Teshi. Ai, ai, Teshi. Ai, Honora.
ai ai Texi, ai ai Yonora. Ai ai Ana, ai ai Texi, ai ai Yonora. Eu me abro para essas frequências de puro amor e luz. Eu me abro para uma real e genuína conexão com a essência divina em mim, com aquilo que eu sou e com toda a magia em tudo que é e tudo que há. Eu determino aqui e agora que a pureza, a purificação, a limpeza, a liberdade, a clareza e a serenidade cheguem até mim, alcançando e permeando cada partícula, cada célula, cada osso, cada órgão, cada músculo, cada parte dos meus corpos sutis, cada parte do meu corpo físico, emocional, mental e espiritual. Ai ai Ana, ai ai Texi, ai ai Yonora, ativando a rosa branca. Arasukanda andara tianarayati anda uyayai shosantiawara, ativando as frequências da rosa branca em todo o meu campo magnético. Ativar, ativar, ativar. Ai ai Ana, ai ai Texi, ai ai Yonora. Que assim seja, está selado, assim é. Amém, amém.